No ar. Boa noite, amigos e amigas do Clube Alpino, do CAP Virtual. Muito bem-vindos, bem-vindas a mais uma live, a mais uma quarta-feira na quarentena. CAP Virtual mantendo os encontros e as conversas, os bate-papos sobre montanha, sobre expedições, que a gente já realiza há 4 meses. Bem-vindos a todos, muito obrigado pela presença. Eu sou o Fábio Alberti Cassino, também chamado como Corneto. E hoje é um dia muito especial, já vou falar sobre ele antes de passar para esta noite, aliás. Quero agradecer a 90 Graus e a Bivac pelo apoio à realização destas lives. E falar para vocês que o CAP está já com o curso de Filosofia e História do Montanhismo no ar, curso virtual, à distância, e vocês podem se inscrever, o curso está aberto, entre lá no site, vocês vão ver as informações no Facebook, no Insta, inscrevam-se, está acontecendo o curso, muito legal, organizado pelo Lucas, professor Lucas, e também nós estamos passando para uma segunda rodada de consulta sobre os cursos virtuais, então, se vocês puderem também entrar lá no Insta e no Face do CAP, no site, vocês vão ver uma pesquisa, uma série de perguntas a respeito dos cursos em educação à distância, para a gente poder dinamizar e tocar o CBM à distância. É isso que a gente quer, fazer os cursos acontecerem, apesar da pandemia. A gente espera logo retomar as atividades, assim que a situação permitir, quem sabe, logo mais com a vacina, se tudo der certo. Mas enquanto isso, não paramos. Então, as lives continuam, os cursos continuam, as reuniões, enfim, estamos aqui. Para mediar essa noite, a gente tem o Bruno Selmer, mais uma vez, que vai ser o nosso mediador. Junto comigo estão o Roberto Lacaze, conhecido como Tadinho, também o Beto, que já esteve em outras lives, e o Dimitri Gadotti, hoje para tratar de um assunto muito bacana. Aliás, deixa eu lembrar que o Dimitri está na Alemanha, em Munique, o Tadinho Roberto Lacaze está em Madrid, Barcelona, Barcelona. Barcelona. Isso. O Beto está no Rio, o Bruno e eu em Santos. E daqui a pouco vem o cadê o teu irmão, O Sandro está entrando, ele acabou de mandar uma mensagem, ele está entrando. O Sandro está entrando, ele está ouvindo. Oi? Está em Socorro, interior de São Paulo. Socorro. Cada um de um canto. E hoje a gente vai tratar de uma importante, muito significativa expedição que realizamos em 1996, início de 1997. Já faz tempo. Nós fizemos uma expedição exploratória na Patagônia Ocidental, no gelo continental sul. Quase em frente ao Fitzroy, depois a gente vai posicionar melhor no mapa, só que do lado de lá, do lado do Pacífico. Foi uma expedição importante, difícil, e acho, depois a gente vai conversar sobre isso, acho que foi a última expedição de exploração assim no clube. Claro que a abertura de vias e trilhas seguiram acontecendo, mas expedição assim organizada, estruturada, se eu não estou enganado, deve ter sido a última. Eu acho que hoje cada vez mais difícil organizar uma expedição assim daquele porte. Enfim, existem outras opiniões a esse respeito. E eu queria conversar a respeito disso. E queria, antes de passar a bola para o Bruno, nessa abertura, agradecer e lembrar que, na época que a gente fez a expedição, quem era presidente do clube era o Baixinho, o Luiz Eduardo Consílio. E eu acho que essa live, no meu caso, ela corrige uma falha que eu cometi naquele momento. Eu peço desculpas ao Baixo de nunca ter feito um relatório. Nós não escrevemos naquele momento o relatório para entregar para a direção, e eu assumo que essa preguiça foi em grande parte minha. Podia ter convocado a todos nós para a gente fazer alguma coisa e não fizemos. Eu sei que depois o Tadinho escreveu um
fez um trabalho muito legal, que está publicado, né, Tadinho? Depois você fala sobre isso. O Roberto Lacaze publicou, tem um material na internet a respeito da nossa petição, muito legal, um texto muito bonito. Mas eu tenho que fazer essa correção histórica. Eu acho que essa live faz um pouco essa correção. Então, agradeço muito a todos vocês. Está aí o Sam, bem-vindo, Sam. E, Bruno, só queria ter feito essa apresentação para a gente arrancar com a nossa conversa. Obrigado. Boa noite, pessoal. Boa noite, amigos do CAP. É legal estar mais uma live. É legal contar um pouco dessa história, porque o CAP ele nasceu explorando e ele traz de volta um pouco essa história e eu espero que inspire a geração que está aí na exploração. Eu sempre estive no front de exploração em caverna e é diferente. Na exploração é onde você aprende não só técnica, você aprende de tudo. Mas, Fabio, eu vou passar a bola para você para contar um pouco para as pessoas como nasceu essa expedição, como começou, porque esse é um ponto, né? Quando a gente fala de uma expedição, quando a gente fala de qualquer coisa nova, a pergunta que muitas vezes a gente faz é como aconteceu? Como veio isso, né? Eu peço ajuda de todo mundo, mas o job sempre pautou o trabalho do clube pela formação de pessoas e expedições exploratórias. Ele nasceu, né, o clube nasceu com esses dois eixos. E Job, Galba, Adi, uma geração de montanhistas que a gente teve no clube, todos olhavam para a questão da exploração. Quando você e eu, Bruno, entramos no clube, em 80, 81, era isso que se falava, o Max, né, o Salve, falavam disso nas cavernas, nas montanhas, a questão era explorar. Nós estávamos, né, o grupo estava trabalhando a exploração da Serra Fina e tal. Esse tema voltava o tempo todo, a exploração, até que em 94, 95, o Job fala de Carlos Comessanha e fala da importância do Comessanha. Eu sabia, Carlos Comessanha tinha feito uma importante escalada no Fitzroy, abriu a Via dos Argentinos, junto com o Luiz von Ruge, e o Job fala, ele vem para São Paulo e ele quer conversar com a gente. Então, vamos recebê-lo aqui no clube. E daí ele veio uma noite para conversar e dizer que ele sabia que na Patagônia existia, como existe, acho que até hoje, 3 ou 4 cumes que nunca tinham sido escalados, dada a dificuldade de logística para chegar nesses lugares, dado um clima super severo, difícil. Horroroso. Aí... Oi? Horroroso. Horroroso, exato. E aí ele falou, topam? Vocês querem? Eu sei onde é. Aí eu falei, tá bom. Eu estava absolutamente tomado por isso, eu tinha feito expedições para tentar conhecer o Alçangate, aquilo, as montanhas do Peru, né? Aquilo estava muito vivo. E aí eu comecei a conversar com essa turma, conversar com vocês, conversei com você, Bruno, com o Tadinho, o Beto, o Sam, o Dimitri, que eram as pessoas fortes com quem a gente estava escalando, a gente estava fazendo corridas em Itatiaia, sei lá, a gente estava escalando no baú, conosco, éramos nós, né? Uma das turmas mais fortes do clube naquela época. E aí, eu não vou lembrar exatamente quando, em que momento que a gente sentou, tomou cerveja e dissemos, vamos enfrentar essa loucura. Mas isso aconteceu em algum momento, eu acho que ao longo de final de 95, 96. E aí uma outra louca entrou no circuito, que foi a Samantha, né? A Samantha que falou assim, vocês vão... A Samantha Seufer. Samantha Seufer. Que eu espero esteja vendo essa live, porque é também uma homenagem a ela. Ela simplesmente... Eu mandei para ela. Eu vou arrumar a grana para vocês fazerem a expedição. A gente estava pensando em fazer uma expedição kit pobreza, ou seja, cada um colocava uma grana, comprar barraca, corda, e de repente ela falou assim, não, quanto custa? Aí, tá bom. Aí ela
Ela pegou e a Alex Mark, que foi a, caraca, a empresa. Hã? Alex Mark estava entrando no mercado, né? Alex Mark estava entrando no mercado com as impressoras e ela falou: vamos fazer, porque entrar no mercado é explorar um mercado. Conquistar o mercado brasileiro é conquistar, né? Fábio, só interromper uma coisa aqui. Fala. Só interromper uma coisa aqui. Eu sou fã da exploração. Eu sou fã da exploração. Eu gosto de exploração. Eu gosto do desconhecido, eu gosto do desafio. Eu gosto de como a gente tem que, durante uma exploração, ir buscando soluções e enfrentando o realmente desconhecido e trazendo o grupo junto. Eu gosto disso. Eu acho que isso é importante enquanto sociedade. E o Fábio falou, a gente deu... De repente tinha a Samantha que trouxe um patrocínio. Eu vou discordar, Fábio. Eu vou discordar. A Samantha foi fundamental, mas o importante foi ter aceito o desafio de fazer uma expedição. Não, você sem entende? Dúvida. Aceitem o desafio. Não, acho aceitem. Que você fez uma correção fundamental, porque, claro, é o que eu disse, nós começamos com cada um dizendo, eu vou colocar minha barraca, eu vou colocar minha corda, vocês devem lembrar disso. A gente tinha o equipamento que a gente tinha feito os cursos de gelo, a gente tinha o equipamento básico. Mas aí ela vem e fala assim, não, porque tinha uma questão importante, que era o barco, vocês lembram? O barco para levar a gente de Puerto Edén até o fundo do fiord custou um monte de dinheiro, e a gente teria dificuldade para juntar toda aquela grana, e o patrocínio fechou o circuito. Mas é evidente, Bruno, sem reduzir uma vírgula do que você falou, aliás, concordando e acrescentando, foi a nossa disposição de enfrentar algo completamente inédito, difícil, num lugar que a gente sabia que existia, mas não sabia, lembram? GPS, todo esse nível de informação que a gente tem hoje, não existia nada, né? Vocês devem lembrar disso, a gente saiu de verdade, com a cara e com a coragem, peito aberto. Vou te interromper agora. Tadinho, ou Lacazze, como não sei como você prefere ser chamado hoje, Tadinho era naquela época, não sei se hoje é Roberto, Lacazze, é Beto, não sei. É bom te ver. Tudo isso. Devo dizer, eu vou repetir aqui uma coisa que a Silvia falou agora há pouco, eram todos meninos, eu me achava velhão, mas eram todos meninos à minha volta, e você, Dimitri, em especial, eram dois menininhos para mim, era bacana de ver. Eu acho que eu era o mais novo do grupo, né? Talvez, tem até voz de homem hoje, olha isso, gente. Até voz de homem. Você lembra de como você entrou nessa história? Qual foi a tua sensação na época, Tadinho? Foi incrível, assim, foi uma oportunidade enorme, aberta para mim. Eu estava num momento que não faziam tantos anos ainda que eu escalava, eu era... um escalador, um alpinista recente, mas com muita força, assim, muita vontade, tinha muita gana de estar fazendo coisas, e tinha essa energia, né, e acho que foi isso que eu tentei trazer para o grupo, assim, e para mim foi incrível a oportunidade, porque nessa época o meu desejo de fazer montanha e explorar lugares novos era tudo para mim, assim, foi um sonho, né, essa viagem. Isso mudou alguma coisa no teu futuro? Certamente, certamente. Esse pouco tempo que a gente passou lá, eu acho que eu carrego, assim, várias flashes de memórias, de experiências... a vida toda, em vários momentos da minha vida, eu me lembro de flashes, de situações, internas minhas, de sentimentos, de medos, dificuldades, como também, principalmente, eu acho que as situações de gestão entre as pessoas também, interrelações do grupo, porque nós éramos um grupo grande também, com diferenças também de idades e tudo isso, e também toda essa gestão
de conflitos, de ideias diferentes, tudo isso também acho que foi um grande aprendizado também nessa expedição para mim. Um moleque que estava lá de primeira viagem, assim. Sam, e para você, o que, que mudou? O que, que mudou? Como foi essa entrada para você na expedição? Ela foi a primeira grande expedição sua ou você já tinha tido outra da mesma envergadura? É, acho que nenhum de nós tinha tido qualquer experiência dessa envergadura, mas a gente já tinha ido no curso de alta montanha que o Corneto organizou lá na Bolívia, que foi uma experiência bem interessante, o próprio curso de gelo. É, eu e o Beto fizemos o Aconcagua juntos, fizemos todas as burradas que eram possíveis fazer em alta montanha e aprendemos muito lá. E lá no Gaviota a gente fez todas as burradas que eram possíveis fazer num ambiente patagônico. Patagônia. E também ganhamos muita experiência. Acho que isso aí foi indescritível. E acho que todos nós lemos os livros do Shackleton, do Mallory, de todos esses exploradores do século XX, começo do século XX, segunda metade do século XX. E a gente sempre quis, né, isso, sempre aspirou essa oportunidade. Então, quando a gente viu essa oportunidade passando na nossa frente, todo mundo saiu correndo atrás, né? Acho que... Primeira imagem da expedição que te vem na cabeça, primeira imagem, coisa mais importante para você, um momento, uma imagem que te vem na cabeça. Você falou essa imagem que a gente tinha? Cara, o mais, assim, o que mais, no final das contas, que eu vou lembrar sempre foi quando, já nos últimos dias, a gente finalmente conseguiu ver o cume da montanha que a gente estava almejando. Porque, cara, a gente ficou, sei lá, 20 dias lá sem ver a montanha, né? Então, lá quando não chovia todo dia, chovia o dia inteiro, né? Era impressionante. Dimitri! Então... Dimitri, a pergunta para você já é direto. A primeira imagem que te vem dessa viagem, a primeira coisa que te vem à cabeça que você lembra de ser forte para você? Tem várias coisas, mas eu acho que um momento que eu lembro bem foi começar a explorar um caminho para o acampamento 1, do acampamento base. Eu lembro com o Beto, a gente começou a fazer carregamento de mochila, né, de material para cima, e não sei se vocês lembram, mas era um bosque com um musgo ao redor das árvores, que eu nunca vi nada igual, que você podia enfiar a mão inteira no musgo. E eu lembro conversando com o Beto nesse momento, que a gente sabia que a gente que era nós éramos provavelmente as primeiras pessoas a estar andando naquele lugar. Eu lembro. Quase com certeza. Fez, então, a gente tá, essa sensação... Comigo, eu lembro disso. Foi com você? Acho que foi comigo, que eu lembro de você falando isso mesmo. Lacazze também estava lá. Vai ser bacana daqui a pouquinho, pessoal. A gente conseguiu, em função do patrocínio, a gente precisou entregar um audiovisual que a gente apresentou num fechamento de ano da Lexmark. E eu fui responsável pelo audiovisual, que estava perdido, encostado aí. Por sorte, eu achei um CD com as imagens todas do audiovisual. Fui atrás e achei a fita cassete com a trilha original do audiovisual dos anos 96, com toda a tecnologia de slide dos anos 96. Eu consegui recuperar essa imagem, esse material. É sofrível do ponto de vista da tecnologia de hoje, mas quando a gente imagina naquela época, era fantástico. E a gente vai conseguir lembrar de muita coisa. Inclusive, o Roberto Lacazze, tadinho, também está nessas explorações e aparece lá. Adiante, Dimitri. Legal. Que... Mano. Fala, pode falar. Uma lembrança que eu tenho bastante também forte foi antes da expedição, foi a gente estar treinando para a expedição. Vocês vão lembrar que a gente fez a Petroterê em 8 horas, foi parte do treinamento para essa expedição. 7 horas e meia. É, 7 horas e meia? Isso se não tivesse 7 horas e meia. No Vale das Antas, né? E eu lembro também... De praia. Uma lembrança que eu tenho bastante também. Um dia com o Fábio... em Itatiaia, acho que estava só nós dois. A gente fez Couto, Agulhas Negras e Prateleira em um dia, escalando por via, não por caminhada. E também, eu nunca vou esquecer, a gente tirando uma soneca antes de começar a Idalício,
nas prateleiras, que era a última via, a gente estava super cansado, e depois a gente terminou e voltou, a gente saiu às 6 da manhã do acampamento, voltou às 7 da noite para o acampamento, e foi treinamento que serviu para isso. Né? Menos de 12 horas a gente fez as 3 escaladas. Eu queria fazer uma parte aqui rapidinho, eles fizeram, eu entrei no fim da história como fotógrafo, não sei se o Fábio lembra, eu não participei de treino nenhum. Esses caras iam pulando como gato nas pedras e eu ia suando que nem um cavalo atrás. Você era o rei da tigrada, Bruno. Esquece, você já estava sempre preparado. Você estava e não parava. Coisa nenhuma. Eu olhava vocês ali pulando aqui. Vocês eram dois Forrest Gump do grupo. Vocês simplesmente andavam. Não, e o que aconteceu com a sua bota? Você lembra da bota de gelo que você teve que fazer uma gambiarra lá? Nossa, bem, isso entra naquela onda que invadiu, que daqui a pouquinho a gente vai ver no vídeo. Beto! Essa é outra das histórias memoráveis, né? Essa é outra. E tem uma foto nesse áudio, e que eu vi do grupo sentado numa pedra, vai aparecer, e que eu lembro que a primeira vez que o Dimitri viu essa foto, eu lembro quando ele viu essa foto a primeira vez, porque ele está bem em primeiro plano, ele fica porque ele está triste, e ele sente essa tristeza. Ele recém viu essa foto que a gente conversou, impressionante, a expressão dele foi a mesma de 25 anos atrás, ou coisa que vale. Foi muito interessante. Beto, você. Imagem, primeira imagem que te vem à cabeça. Você, Beto. O outro é o Roberto Lacaze Tadinho. Pô, tem dois Betos aí. Não, lá é o Roberto Lacaze Tadinho. Tem muitas coisas, cara. Putz, para começar, antes mesmo da expedição começar, a gente fez alguns treinamentos, tudo, mas, cara, acho que um mês antes da expedição, eu sonhava com aquilo toda noite. A gente nem estava lá e eu já estava sonhando com a expedição, já imaginando a gente atravessando aqueles fiordes de Zodiac, fazendo aquelas coisas que depois a gente veio fazer. Claro, isso tudo na minha imaginação, mas, cara, eu já tava lá. Isso foi, assim, surreal. Uma coisa que até hoje eu lembro de lá, assim, que eu falo, cacete, caramba, que aqueles sapinhos, vocês lembram dos sapinhos que Nossa, tinha lá? Nossa, é verdade. Esse sapinho, ninguém... Está falando é que hoje... um rapaz que trabalha com vida silvestre. Pois é, então, eu continuei sendo explorador. Você estava falando aquele negócio dessa coisa de exploração, mexer com a nossa vida. Eu continuo sendo um explorador, né? Eu sou um explorador da vida silvestre, continuo abrindo via, continuo explorando novas trilhas, novas montanhas. Por aí afora, eu não parei mais depois daquela. E, cara, até hoje eu lembro, eu lembro daqueles sapinhos, eu falo, caramba, a gente tem que voltar lá, nem que seja para estudar aqueles sapinhos. Legal. Pessoal, acho que a gente podia pôr o vídeo agora. Bruno, antes de passar, eu queria comentar uma imagem que eu tenho. Perfeito. Não, porque foi aquilo marcou muito a minha vida, que foi o acidente que a gente sofreu. E a segunda onda, quando a gente estava à tarde, ainda recolhendo coisas e guardando, né? O primeiro acidente foi às 6 da manhã, a segunda acho que 3 ou 4 da tarde, se eu não estou enganado, não sei se vocês têm um horário, uma precisão, mas eu me lembro mais ou menos disso. E o Dimitri e eu, a gente estava na praia, e veio a onda e derrubou a gente. E tanto com ele como comigo, a gente parou com um pedaço de gelo nas costas. E se tivesse sido 1 metro mais para frente, o gelo tinha destroçado. Eu nunca tinha sentido a morte tão perto. Aquilo foi para mim, foi devastador. Aquela experiência, naquele momento... A gente estava no meio do fiordo. Claro, a gente estava no meio do fiordo, lembra, Bruno? É verdade, é verdade. Pessoal, para o pessoal poder criar, a gente está falando, as imagens estão na nossa cabeça. Vamos rodar esse áudio para o pessoal também ver essas imagens? A gente conversou em picar ele. Vamos deixar rodar, vamos rodar ele inteiro?
aí depois a gente volta e vê com as imagens. Tira aquela parte inicial das máquinas, Bruno. Vai direto nas imagens da escalada, acho que é melhor, porque senão. Okay, então eu vou tirar o comecinho da Lexmark. Eu dei muita risada com aquelas máquinas, cara. Não é? Vocês viram o vídeo? Então, o link. Assisti, eu morri de dar risada das máquinas do vídeo. Muito bem, okay, agora aqui é comigo. É tudo pré-histórico. É muito, é muito, é muito. 23 anos. Legal. Ok, compartilhar. Tá aí, né? Vou só uma coisa aqui, tá vendo mais uma coisa aqui. Espera um pouquinho, pessoal. Tem um guia compartilhar áudio. Ok. Estão vendo ele em tela inteira aí, né? 96. Sim. A Lexmark possui uma missão, ter clientes para todos. Convidamos todos a conhecer um pouco da história dessa expedição e como a Lexmark... Fábio era fortão ainda. A coragem, a agilidade e a conquista dos prêmios do Brasil e no mundo. Gostei do teu ainda. Carlos Comessanha. Carlos Comessanha. O áudio está meio baixo, não? Eu não sei se eu consigo subir ele mais. Tá muito baixo? É, não. Ele já estava ruim no vídeo quando eu estava escutando, então. Esse é o Beto Mas... ou é o Sam? Adivinha. Aquele é o Sam aí? Não, esse é o Beto. Esse é o Beto. Acerta uma. Não, você apareceu antes, eu falei. Antes era o Sam. Antes foi o Sam. Lacazzi e o Dimitri. Tudo com cara de garoto, né? Só o Bruno com essa cara de Yeti dele, né? Aliás, minha memória agora vai pro Tchulengo. Também, né? Bem. Foi explorar um território ainda intocado e escalar uma montanha inédita numa região conhecida como Patagônia Ocidental. Localizada entre o Oceano Pacífico e o sul da Cordilheira dos Andes, essa região é conhecida pela beleza de seus fiordes, pela dificuldade de navegação, pela presença de icebergs e pelo alto índice de pluviosidade. Essa é uma das últimas regiões do globo onde ainda existem picos inéditos a serem escalados. A aventura começou em Porto Monte, no sul do Chile, onde foram realizados os últimos preparativos como compras e alguns contatos. Fundado em 1853, para ser a porta de entrada ao interior da província, a região era densamente florestada e hoje se dedica à pesca, turismo e agricultura. Sua arquitetura ainda guarda muito das casas de madeira, recobertas de placas trabalhadas. Flexíveis, elas resistem melhor aos terremotos, como o que ocorreu em 1960, e destruiu boa parte da cidade. Ô Dimitri, em Porto Mão nós tomamos um fogo, lembra? Beto, Sam. Ah, eu lembro do Dimitri ficando pendurado na cerca depois, quando a gente chegou de madrugada lá na casa. Ficou pendurado pelo pé. Essa. Deixa eu interromper, pessoal. Aqui é. Porto Edém. Já é Porto Edém. É. Quantos habitantes tem aí, Bruno? Cento e poucos, né? 150, alguma coisa assim. E os três índios. Vai falar. Essa vila de 180 habitantes. 180. A maior concentração humana em 400 quilômetros. Olha o Dimitri aí, ó. É. Só o bonezinho branco. É. Nossa, nem lembro onde foi parar esse bonezinho. Ah. É Porto Edém. Tinha um rádio amador, lembra, Bruno? O único meio de comunicação era um rádio amador. A gente tinha que fazer fone patch, como tipo Antártico. Isso foi impressionante. Assim, todo mundo falou que não precisava nada. Era chegar a escalar.
Aí chegou lá, esse sargento de carabineiros falou: não, precisa de autorização dos carabineiros. Aí depois, para autorização dos carabineiros e do clube andino de chileno. E depois também da embaixada do Ministério de Relações Exteriores. É, maluquice. A gente passou uma semana em Porto Edén esperando por essa autorização. Eu até joguei futebol com esses caras. É, isso mesmo. A cidade, lembra? Fábio, a cidade ela não tinha sistema de abastecimento de água, porque chovia tanto. É só chuva. A cisterna pegava água suficiente para os caras. Exato, não precisa de encanamento. E você lembra o rio que passava por atrás? Um rio imenso, fortíssimo. E nada de pegar água no rio, diretamente da chuva. Ponto. O que é isso? Um casamento? É o batismo de um barco. Os caras estavam pondo um barco novo na água e estavam batizando o barco. Veio a cidade inteira para ver o batismo do barco. E eu lembro que eu queria muito fotografar uns índios que tinham lá. Ah, Alacalufes. Que eram os Alacalufes que vão entrar aqui agora. E eu não conseguia fotografar os caras. Os caras não deixavam fotografar. Aí, eu não sei se vocês lembram, entrou, veio a maré baixa, a maré alta, e o barquinho deles afundou na água com o motor de popa. E o motor de popa pifou, porque entrou água nele. E eu tenho que mandar para Puerto Montt para consertar. Aí eu falei, eu conserto. Aí depois que eu consertei o motor deles ali sem cobrar nada, eles abriram porta, fizeram tudo que para fotografar. Foi lindo. Muito legal. Olha aí a autorização. Não é essa é a autorização. Exatamente. Eita, nós. Ah, olha as botas, isso que é interessante. A gente tinha bota de borracha, né? Não era bota de gelo. Bota de borracha para andar naquele. Sem essas galochas, a gente estava lascado ali. Nossa, era só lama, lembra? Que Fábio, lama. Você falou das do bloco de gelo. Lama até a canela. Eu lembro da gente navegando nesse barquinho minúsculo, ventando. E a água passando a 5 centímetros da murada. Nossa. 5 centímetros. Eu estava vendo quando ia capotar. Estava vendo aquele negócio virar. Nossa, que pânico. Lembra disso, Lacazes? Lembra disso, Beto Santos? É, horas, né? Não, debaixo daquela lona, esperando. Como esquecer. Não é? Eu só ficava pensando o que eu ia fazer se aquele barco virar. Ah, não tinha o que fazer, né, meu? Abraço. Ah, a gente tava perdido. Nadar, né? É, mas lembra que a temperatura da água era... Na verdade, minha maior preocupação era com a câmera. É quanto a gente ia resistir naquela água, Dimitri? Não sei, mas... Pouco. Máximo, não sei, 10 minutos. Porque... na Antártica, por exemplo, você não dura mais que 5 minutos. Não. E aí está bem absurdo. Aí com esse gelo todo, imagina. É. Não, se tivesse capotado. E aqui bom. O barqueiro para para remendar o barco no meio da água, porque o gelo ia batendo no casco e ia soltando. É isso mesmo. Essa das partes. Começou bem devagarinho. É. E o ajudante empurrando o gelo. O ajudante ia com um arpão na frente. Você viu o vídeo antes, né? Não, mas lembra, o Comessanha não sabia exatamente onde era. Ele tinha uma ideia, uma vaga ideia que poderia ser num braço ou no outro do fiord. Lembram disso? Que a gente entrou num braço, depois tivemos que voltar, entrar no outro. Isso é uma coisa muito louca, né? Porque imagina que naquela época... A gente não tinha Google Earth, né? Não. Hoje em dia dá para olhar lá e localizar exatamente onde está a montanha. Nossa, dá para ver. Dá para ver exatamente onde está, né? E naquela época a gente não sabia. A gente tinha uns mapas muito velhos e tinha a informação do Comessanha. Dá para ver onde a gente acampou. Só, né?
E o mapa, o mapa não punha a localização precisa de onde estava o montanha. O mapa não. Era um esboço de cume, não tinha curva de nível, não tinha nada. Não tinha nada. Não, que eles tinham sobrevoado. Aqui, Dimitri, onde você falou? Eles tinham sobrevoado a parada. Quando a gente saiu para procurar as vias. Então, mas esse voo que você fala, Beto, que o Comessanha fez, ele foi um voo nessa região, quer dizer, ele não se deteve sobre uma montanha, se eu bem me lembro, se é isso. Era uma ideia que eles tinham geral, de duas ou três montanhas, entre eles o 4018, se eu não me engano. É, 3018, o... Aqui, ó, 3018, o Rizzo Patron, lembra disso? É isso aí. Entrou a onda. Aqui entra a onda. Peraí, vou até voltar um pouco aqui. Só para explicar, pessoal, o fundo do fiord era umas geleiras em suspensão a 200 metros do nível do mar. E aquilo caía. E uma dessas caiu e formou uma onda que varreu o acampamento. Aqui vocês já estão vendo o material saindo embora e o pessoal começando a recolher aquilo que estava no meio. Eu não sei se vocês lembram, vou dar um pause no vídeo aqui, porque isso é interessante contar, como a gente é imbecil, né? A gente é imbecil, a gente não sabe disso. Mas sim, mas por quê, Bruno? Por quê? Porque a gente, no dia anterior, saiu para explorar a região para achar um caminho para o acampamento 1. Estava todo mundo cansado até o talo. Uma certa hora da madrugada, da manhã, o barqueiro começou a gritar. Começou a gritar. E ficou gritando um tempão. E ninguém queria ouvir o cara. Eu de saco na lua daquele cara gritando. Ei, ei, ei. Aí eu fui abrir a barraca. Mas que porra esse cara quer, meu? Foi quando eu vi o lago todo cheio de equipamento e tudo indo embora. Foi nessa circunstância que aconteceu a história. E aí tá o Dimitri com aquela cara de... Deprimido. Desespero, né? Desespero porque a gente sabia que... Quanto a gente perdeu de comida e equipamento só na primeira onda? No áudio a gente fala que sobrou 25% da comida. Pois é, mais da metade foi na primeira onda, o resto foi na segunda. Então nós ficamos sem condições de permanência, esse que foi o problema. A gente tinha comida para, se eu não me engano, para 40 dias. Vocês lembram disso? Comendo linguiça azul e pão verde. Ou pão azul e linguiça verde. Agora eu não lembro. A linguiça que estava azul. Parecia uns Smurfs. Vocês lembram disso? Lembro. Porra. Queijo virou... Eu vou dar um pausa aqui também, porque tem experiências que eu acho que são importantes para o pessoal que está vindo, sabe? Tem uma coisa interessante que acontece. Tem uma coisa interessante. A Bahia, ela tinha um formato de curva, assim, e uma entrada mais estreita. E quando a gente chegou aqui no fim de tarde, sei lá, uma coisa assim, meio de tarde, não lembro direito, e eu estava já viajando 2 dias, meio cansado, esse lugar parecia excelente, e a gente fez uma caminhada de exploração aqui em cima das pedras. Isso mesmo. E no meio do caminho, eu lembro de ver ali umas alguinhas em cima das pedras secas ali. E, cara, passou batido, sabe, né? Não passou batido, sabe? Né? Não é? Porque eu lembrava dessa história, eu lembro tão bem de eu ver aquilo e não querer ver. É não querer ver, não é? Não dá o devido valor. Não dá o devido valor, sabe? Não. Não, deixa pra lá. Não foi uma onda que chegou aqui em cima. Aí depois eu parei pra pensar também. Gente, se tem pedra limpa, é porque passa água lá em cima, porque senão cresce musgo, né? É lógico. Tão óbvio depois, né? Tão óbvio depois. Sim, mas nós instalamos tudo lá exatamente onde a água chega. Exatamente. É o engenheiro das obras concluídas, né? Depois a gente deslocou, né? A gente foi lá para cima ali. No meio do lamaçal. No meio do lamaçal, é. Esse é o tipo de aprendizado que só vem com explorações desse jeito, né? Porque é isso. Só com essa experiência que você aprende algo assim. É isso mesmo.
Ó, oh, isso é dentro do campamento, dentro da barraca. Dentro da barraca, isso aí. Dentro da barraca. Não, e quantas horas... Vocês lembram da chuva que a gente pegou? 4 dias sem parar? A gente ficou dentro da barraca 4 dias sem sair. Só para ir no banheiro voltar. Vocês lembram disso? É. Lembro do moral da turma bem baixo. Bem baixo. E que, quem foi que não aguentou mais e saiu e descobriu a passagem lá pro... O Lacarne, o Tadinho, não foi? Foi o Tadinho e o... Lacarne e eu, a gente já não estava aguentando mais. Aí o Lacarne olhou para minha cara e falou, cara, vamos subir. Vamos caminhar um pouco, né? Daí a gente viu a primeira aresta que tinha na nossa frente, falou, vamos tentar subir aqui. E foi um caminho fácil para chegar à linha do gelo, né? Embora a gente não tinha ideia de onde estava a montanha, porque a gente não conhecia a localização, mas então tinha que tentar qualquer lugar que pudesse chegar na altura do gelo e começar a tentar encontrar a montanha. É isso, né? Deixa só fazer uma observação, Bruno, que eu acabei de ver aqui, o Peter Barry está vendo a gente. E o Peter Barry foi um dos grandes incentivadores dessa expedição, porque ele tinha feito, vocês lembram, várias expedições exploratórias na Patagônia e fez conquistas importantes, estão registradas em livros e tal. O Peter Barry é um dos grandes alpinistas do Clube Alpino a impulsionar esse espírito da exploração. E ele está vendo a gente. Um super abraço, Peter. É, aí agora a gente chega e monta o acampamento 1, não é isso, pessoal? É isso aí. É isso aí, isso aí. E só chuva no Cango, né? Chuva no Cango, chuva no Cango. Só chuva. Quando não chovia, nevava. É, aí um pouco de chuva, um pouco de neve, né? Muito úmido. Quando não nevava, né? Chovia. Umidade incrível. E aí abriu o tempo. A umidade insuportável. Não tinha saco de dormir para aquela umidade. Molhava tudo, né? Molhava tudo. E congelava de noite. Ô, Bruno, dá para você voltar nessa foto aí para a gente mostrar o gaviota? Porque aquele foi a nossa meta, né? A gente queria subir aqui, né? Não é isso? Isso. Mas olha a extensão do glaciar só para a gente chegar na parede. Imagina isso. Com as nevascas que a gente pegou, quanto a gente teria de neve para andar ali? Nós teríamos que ter raquete ou esqui para poder andar em cima disso. Olhando hoje, é uma coisa para fazer no inverno. No verão ali, com essa chuva e neve, chuva e neve, chuva e neve, é missão difícil mesmo, né? Hoje, com o aquecimento global, eu não saberia dizer exatamente quando que é o melhor momento, mas não, certamente não repetiria. Eu fiquei sabendo de uma expedição que tentou o 3018, uma expedição de italianos, que eles perderam todo o equipamento, tudo. Eles só conseguiram escapar, eles não se perderam, mas tudo ficou soterrado, né? Oh, será que você fala aqui, ó? Eles entraram pelo Pacífico, Fábio? Ou pelo gelo continental? Na Argentina? Não, desculpa, eles entraram pelo gelo continental, atravessaram e foram para a base dele, e aí uma nevasca como as que nós pegamos ficou por mais de 10 dias, e eles desceram para o Pacífico. Eles deram um rádio e foram resgatados por uma lancha num daqueles fiordes lá. Eles deram a posição... Claro que é uma expedição de 4 ou 5 anos atrás, então com outros recursos eles conseguiram ser resgatados. Mas perderam tudo, todas as barracas, telefone toda a satelital, né? Pois é. Repara uma coisa, que aqui o tempo abriu, né? O tempo abriu, mas olha em cima a nuvem pesada, cinza. Isso era abrir o tempo. Aberturas eram sempre muito restritas e temporárias, né? Exatamente. Apareceu uma foto interessante aí também do... Ô, Fábio. Oi. Esse é um dado interessante, né? Que, pô, naquela época a gente não tinha nem rádio, né? Se acontecesse um acidente, se alguém se acidentasse lá, não tinha nem como pedir resgate, né?
Se o navio afundasse também... Tanto que o barco teve que se afastar por 2 dias para arrumar o casco e a gente não sabia onde é que os caras estavam, lembra? Pois é. Não, e a gente, se o cara ia voltar para resgatar a gente. Não, eu acho que 2 dias você está sendo bem gentil. A minha sensação é de que foi bastante tempo. Eu acho que foi um pouco mais. A gente nem saiu do acampamento. E vocês lembram que a gente racionou comida, vocês lembram disso? Além de a gente ter perdido, nós tivemos que racionar porque a gente não sabia se eles voltariam. E qual seria o caminho que a gente utilizaria para voltar? Não tinha como voltar. Nós fomos para um lugar que... sem volta. Atravessa para a Argentina. Apareceu uma foto agora, acho que é o Beto carregando... ramos de árvore, que a gente usou isso para marcar o caminho. Hoje em dia, com o GPS no teu telefone, você consegue voltar. Não, a gente tinha GPS, a gente tinha um GPS que era um tijolão. Bem primitivo ainda, né? Mas era muito primitivo. Tinha um pterodáctilo marcando os pontos, né? Mas era um GPS. Dependia das pilhas, aí as pilhas molharam, lembra? Não, e com um erro de... usar era o Bruno, né? E com aquele erro de GPS dos anos 90, que era absurdo. Pois é. Não, e aí na impossibilidade da gente ir para o Gaviota, porque a situação é essa, de neve e tal, a gente decidiu fazer um cume, lembram disso? Tá aí, a gente tá descendo dele aí, ó. Não, a gente vai chegar nele ainda, Fabio. A gente vai chegar, tem a foto nele. Legal. Nessa subida teve um whiteout, vocês lembram do whiteout nessa subida? Nossa! Foi. Eu lembro que a gente tinha tanta vontade de escalar alguma coisa que a gente decidiu continuar no whiteout de qualquer forma. Isso mesmo. Aqui a gente vê o pico do Gaviota, ó. Isso mesmo. E a gente está subindo. Aí tinha um contraporte, né? Que a gente escalou antes de chegar na crista principal. Aí, ó. É esse, né, Bruno? O cume que a gente escalou. É esse que a gente chega. Eu acho que é legal. Vamos ver se vai dar para ouvir esse áudio. Esse áudiozinho aqui, ele é bacana de ouvir. Ele fala, inclusive, o horário que a gente chegou lá. Dia 3 de fevereiro, às 15 horas e 18 minutos, a expedição pisou no cume da montanha recém-nomeada Domingos Job, com 1.618 metros de altitude. Legal. Diferente de que emoção. Centenas de vezes, ou bater recordes em tempo de escalada em vias já conhecidas, essa expedição alargou os horizontes do alpinismo nacional e internacional e gerou conhecimento que será utilizado por alpinistas de todo o mundo. Não foi uma tarefa fácil. Para chegar lá, tiveram que ser estudados mapas antigos e inexatos e estratégias de ação traçadas sobre o desconhecido. Atitudes que legal. Tiveram que ser reavaliadas com constância. A burocracia, o clima, a topografia, a floresta, ondas varrendo acampamentos foram apenas alguns dos desafios enfrentados para alcançar o objetivo máximo. O corpo úmido, a temperatura de 30 graus negativos e o vento dificultavam os movimentos e prejudicavam a fala. A sensação de felicidade vinha da conquista de uma montanha, fato inédito para brasileiros nos últimos 25 anos. Okay. Agora com a gente, eu posso descompartilhar? Sim. Bruno, você precisa mandar esse vídeo e as fotos para a gente. O vídeo está no Vimeo. Onde está, Bruno, para as pessoas poderem acessar? Que eu acho legal que as pessoas possam ver. Eu vou ver se dá para colocar o link aqui. Isso. Eu não sei como funciona, mas de qualquer jeito a gente pode compartilhar lá no CAP. Era 3 horas da tarde, cara. Veja quantas horas a gente ficou andando, né, para chegar. Nós saímos cedo lá de baixo. Eu não tinha memória disso, que era 3 da tarde.
Pô, só o que a gente afundou e chapugou naquela neve. Acaba escurecendo às 11 horas da noite, 10 horas também da noite. Tem isso, é, também tem isso. Cara, tinha uns trechos que a neve chegava a bater na cintura, né? Sim. Eu lembro da gente, eu lembro que nós seis ficamos revezando horas e horas e horas. Cada um de nós ficou lá na frente, socando aquela neve. Uma coisa. Quem abre o caminho sempre sofre mais, né? Sempre sofre mais. Aí a gente foi revezando, sei lá. Baita experiência, né? Baita experiência. Alguém perguntou no chat aqui quanto tempo a gente planejou para ficar lá. A gente tinha 40 dias de comida, né? É, 40 dias de comida. Na verdade, a expedição durou 40 dias, se eu não estou enganado, de quando a gente se encontrou em Puerto Montt. E aí veio aquela burocracia toda, demorou um pouquinho mais em Puerto Montt, depois foi para Eden, demorou mais não sei o quê, e conseguimos o barco. Enfim, a gente voltou para São Paulo, depois em Puerto Montt, 40 dias depois. Agora, a expedição... Né? Agora, é isso, a expedição mesmo. Lá nós ficamos 20 dias, mas a gente tinha isso, se não me engano, 40 dias de comida e perdemos 20, metade. 25 dias de comida. A gente foi uns 20 e poucos dias lá. Então, o Thiago Char está perguntando se os fiordes congelam no inverno. Sim e não, sim. Depende do ano. Né? Não, mas você não lembra? Depois daquelas avalanches, quase que fechou o fiorde que a gente estava. No final, a gente não consegue sair por isso. Porque junta tanto gelo que ele dá essa característica de fechar. Mas congelar mesmo depende muito do inverno. E eu desconfio que, como não está nem congelando na Antártica mais, esse ano também não congelou, eu acho que também não está congelando. O que acontece é que desce tanto têmpano, né, que são os bloquinhos de neve, vem sendo carregados pelos rios que derretem. E aí fecha, tranca, a gente não consegue andar nem com o barco, né? Agora, o bloqueio total, congelar, eu acho que até acontecia, mas com aquecimento global, desconfio que pode ser que tenha algum ano que congela, mas eu acho difícil. Dimitri, congela ou não congela? Hã? Dimitri, acho que agora é difícil. Agora é difícil. Eu acho que não. Não, não vai dar para ir patinando, o Thiago. Nem de moto de neve. Porque o Peter lembrou aqui que ele ia na expedição, mas ele teve um que dizer tchau para a mãe dele. Foi, isso mesmo. Ele era um dos que estava cotado para vir junto com a gente, exatamente. Mas teve alguma história com a mãe dele. O Camilo também. O Camilo também. Tinha o Camilo que também desistiu, o Marcelo Maestrelli também. O Márcio Sartori está perguntando se o Gaviota foi escalado. Eu acho que não, não tem... Até onde a gente sabe, não. O que houve foi a difusão dessa informação que a gente falou aqui, dos três ou quatro cumes que nessa latitude ainda estariam sem escalar, que é o 3 e 18, que foi tentado por essa expedição dos italianos lá de Lecco, das aranhas de Lecco. O Gaviota, que a gente tentou, e também houve uma tentativa de argentinos, ou chilenos, se eu não estou enganado. Chilenos, e... Fábio, eu encontrei com o Comessan em 2003, por aí em Cautem, e ele me falou que tinha uns chilenos tentando. Agora eu não lembro se era o Risso Patron, o 3018, ou o Gaviota. Eu acho que é o 3018. Eles estavam entrando por Cautem. Mas eles conseguiram também. Essa informação eu acho difícil, porque outra montanha que nesse período foi tentada, e essa foi feita, é o Sarmiento, né? Só que mais para baixo, na Terra do Fogo, que é também pauleira como essas daí. Mas essas depois eu nunca vi assim publicado em lugar nenhum, não tem informação. E são essas três, né? O Risso Patron, 3018 e Gaviota, se eu não estou esquecendo. Eu ouvi dizer que o 3018 já foi escalado. Acho que eu lembro de ver alguma informação. Acho que um pessoal chileno, não sei, já subiu, conseguiu. E o Comessanha chegou a publicar o relato da nossa expedição no American Alpine Journal, né?
Sim, ele registrou a conquista do Pico Domingos Job, feita por nós, ele registrou tudo, está registrado para o mundo, para a história. Marcos, qual agora... a pergunta que época a gente fez petição? Foi verão de 96, né? É, início de 97. Janeiro de 97. Em janeiro de 97, isso. A gente saiu em dezembro de 96. Vocês saíram com o carro, né, Beto e Santos? A gente saiu com o carro. Ainda passou em. Ainda passou no Tronador. Ainda encontramos com a Samanta e o Filipe lá no Tronador, que eles estavam fazendo curso de gelo. Isso aí. Agora, não sei se vocês concordam, mas é uma boa a gente cutucar a moçada, ver se rola uma outra, né? Com certeza. Eu topo. Eu entraria pro Chaltén, iria direto pelo gelo continental. Tá atrás, cara, do. Eu tô olhando isso no mapa, cara, é longe. E outra, ele fica mais na latitude do Perito Moreno. Ele fica mais ao sul. Mais ao sul. Teria que entrar pelo Perito Moreno, talvez. Para sair mais. Para chegar mais perto, né? Para ter que atravessar, sim, menos. Por Calafate. Tem que sair de Calafate. Tem que sair de Calafate e até o Perito Moreno. Ali tem uns lugares de desembarque ali, que dá para você pegar aqueles barquinhos, desembarcar ali e sair atravessando o glaciar ali. Agora, o Bruno sugere fazer no inverno. Eu acho que é uma boa, porque... O inverno, ele é uma faca de dois legumes, né? O problema é que a luz ali no inverno... amanhece 10 horas da manhã, escurece... Às 4 da tarde. 3 da tarde, é já está 4 da tarde, já está escurecendo. É, isso aí. Você aproveita bem menos o dia, né? É, no entanto, tende a ser mais estável... Tende, só que não, né? Porque você pega uma nevasca no inverno lá, é porrada, né? É forte. Puta, ser porrada. Você pensa lá no frio. Pensa lá no Ushuaia no inverno lá, que a gente já foi, Fábio. Sim, pô, pois é, eu sei. Eu quase perdi o voo na volta ali de Ushuaia no inverno lá. Perdi o voo, deu uma nevasca lá que parou a cidade inteira. Sim, nevou 1 metro na cidade. Imagina 2.000 metros de altitude. Imagina nas montanhas. Então, lembrando, o Gaviota tem 3 mil, né? Quanto tem o Gaviota? Não, chega a 3 mil. Não, tem mais de dois, eu acho. Uns 2.300. Tem mais de dois? É. Então, 2.300. Cara, imagina. Imagina. A neve ali começa a 600. Ah, no uau. 600 metros é latitude alta pra caramba. Pois é. Exatamente. Não tem época ideal para ir. Qualquer época que você for, vai ter problema. É ruim. Ah, bem lembrado. Qualquer época que você for é roubada. É. Isso que é bom. Fica, né? A dica. Fica a dica. Se alguém quiser sofrer, pode ir. Pode convidar. Vocês toparam uma outra balada dessa? Pode me chamar que eu topo. Oi? Vocês toparam uma balada dessa? Eu topo. Sim, sim. Eu também. É lógico, todo mundo topa, porque é o... Põe o dedo. Quem quer ir no Gaviota, põe o dedo. Onde é que a gente põe o dedo? Agora precisa pedir para a Samanta arrumar uma. Ela não está mais na Lexmark, né? Mas aí vê se ela arruma outro patrocínio para a gente. Fico imaginando. O Dimitri consegue uma grana no Instituto Max Planck. Com certeza. Comunidade Europeia. Fala que a gente vai levantar uma verba para estudar os sapinhos. Dessa vez a gente tem que trazer o sapinho de volta. Oi? Tem que trazer o sapinho. Não, tem que pegar aquela bota que a gente deixou pendurada num poste lá, lembra? Eu ia falar dela. Ficou uma bota lá. É, gozado, como esse é um outro conceito que muda, né? Naquela época, a bota era legal, foi um símbolo, não sei o quê. Hoje a gente... A gente tava morto. Porque deixou lixo, porque deixou não sei o quê. E não sei o quê. Hoje,
Tudo mudou, né? Tudo mudou. E a pergunta é, aonde começa o gelo lá, né? Aonde está o gelo? A gente não sabe, né? O que uma coisa provavelmente a gente sabe é que aquele campo de Greta deve estar pior, né? Pois é, isso eu acho. Deve estar tudo bem mais fraturado. Provavelmente. Mais, né? Isso sim. Isso sim. No mínimo... Talvez tivesse que tentar entrar ali pela crista mesmo, né? Fazer a aproximação direto pela crista. Talvez seja mais cansativo, mais trabalhoso, mas aí você não vai ter que enfrentar aquele campo gretado, né? Uma outra coisa, hoje em dia a gente tem mais informação, talvez pelo próprio Google Earth a gente possa ver uma entrada um pouquinho mais profundo do fiord. Aquele dia que a gente estava conversando, logo depois eu abri o Google Earth, fiquei olhando ali, mas assim, eu acho que a gente deu muita sorte de entrar por aquele lugar que a gente entrou, porque era perfeito. Porque a primeira tentativa de achar um lugar para o Campo 1 foi aquela que eu participei junto com o Dimitri. Eu estava também nessa. Exatamente. Aliás, tem uma foto que eu adoro, Lacaze. É uma foto que você está lá em cima no fiord, tem duas árvores, e você está descendo por essas árvores, entre as árvores. Você vê, né? Você e o fiord ao fundo, é linda aquela foto. É linda, linda, linda. Mas a gente tentou ali, porque ali seria um acesso direto. Mas tinha um acesso direto. Tinha muita parede de rocha. Pedra, né? Muita parede de pedra. A gente imaginava de colocar alguma linha de corda para subir, fixar corda para subir. Essa é uma possibilidade que eu tentaria hoje. Porque direta, ela evitaria, né? Mais direta. Você vai sofrer um pouco ali no começo para fazer. Mas já chega na crista, né? Chegava direto nela. Chegava onde tinha que resolver. É uma possibilidade mesmo. Seria uma coisa interessante. Eu tô sentindo uma vibração, um plano em andamento. Então já está começando a sair com um plano. Eu também acho. Apesar que uns cinco anos atrás alguém começou a levantar essa lebre, o assunto morreu pouco tempo depois, né? Mas eu fui eu, Sam. Eu queria que a gente fizesse algum evento comemorativo, porque exatamente foram. A gente completou 20 anos, né? Cinco anos atrás. Três, quatro anos atrás, em 2017. A molecada forte tem essa idade. Que aliás, eu queria escrever alguma coisa, o Beto Lacaze, foi quando falar, não, o Tadinho já escreveu, tá lá, então eu não tinha visto. E aí adorei o que você escreveu. Aquilo que está lá naquele blog lá é meio que o meu diário, assim, né? É uma coisa mais informativa, não é um texto para ser bonito, é mais informativo, dados, né? Datas e coisas assim. Eu fiz uns tempos atrás, mais de 10 anos atrás, eu acho que teve uma época que estavam escrevendo um livro do CAP, não? Um livro de contos. Sim. E eu escrevi, cheguei a escrever um dos textos. Foi o Flávio Kitahara, escreveu isso, ele. Isso, é verdade, o Kitahara. E eu cheguei a fazer um texto daí num formato um pouco mais... Legal. Agradável de ler, né? Não que não fosse só informação. Não, essa ideia é legal, é simples e também exploratória. A gente poderia escrever, fazer um material... Porque agora o Bruno resgatou das catacumbas das coisas dele o vídeo e o áudio, uma fita cassete, é uma coisa, quase arqueologia. Fita é uma escavação arqueológica, né? Foi exatamente isso. Foi exatamente isso. Alguém pergunta lá sobre a possibilidade de usar um trenó lá em cima. Eu não sei se tem você entrar pelo gelo, pelo lado do gelo, talvez. Porque ali pela Patagônia Ocidental, não tem muita essa possibilidade, porque tudo que a gente tinha o tempo todo era aquela neve misturada com água, que qualquer muito um que fofo, for até a época vai muito fofo, vai pegar isso. Lá embaixo, a gente não viu lá em cima, né, Bruno? Essa que é a questão, mas também lá em cima já era parede.
Se a gente se entrar... lá em cima, se você chegar no pé da montanha, você já não precisa mais de treino. Ó, você já está no pé da montanha. Você precisa de grampão e piqueta para subir. Um invernal e vindo pelo hielo faria sentido usar isso, trenó. Isso. Invernal pelo hielo, aí é obrigatório trenó, porque tem que carregar um monte de coisa, combustível para caramba, barraca, comida poderosa para aguentar. Comida. Pelo menos, né? A comida não vai afundar no fiord, né? Pode afundar na neve. Não, mas aí acontece o que aconteceu com os italianos. Aí pode ficar soterrado na neve, né? Fica, os caras ficaram, as barracas começaram a sumir e os tambores de comida, tudo, eles, pum, saíram fora e largaram tudo. Os italianos perderam. Não tinha jeito de tirar. Mas assim, eu, depois, assim, eu já fiz a travessia do hielo um par de vezes. Opa, caiu, Beto. Você caiu, Beto. Tá machucado? Caiu? Machucou, não. Não, tô bem. Família. Repete aí, Beto, não deu para ouvir o que você falou. Não, que depois eu tive algumas vezes no hielo continental fazendo algumas travessias ali. E realmente, para quem perguntou do trenó, lá no hielo continental, o trenó é uma maravilha. Você rende. Agora, é uma tristeza quando você tem que. Quando você sai do campo de gelo e começa a pegar morena. E aí você tem que colocar a porcaria do trenó nas costas. Aquilo ali. Nossa, mortal, mortal. Não, e com aquele vento da Patagônia, aquilo vira uma vela. Que aquele negócio te arrasta, te joga longe. Eu entrei com o Chico lá no São Rafael, né? É, eu entrei com o Chico do São Rafael e com o trenó nas costas, é impossível. Estamos já com 1h06 de live, marcada é 1h, a gente não pode abusar demais dos nossos amigos aqui. Dos nossos patrocinadores. Nossos patrocinadores. Aliás, eu tiro de novo o chapéu. O Fábio falou de fazer essas lives, não sei o quê, e eu falei para ele um tempo atrás: Fábio, traga disso, daqui a pouco essa coisa passa e o negócio é lá mesmo. Ainda bem que ele insistiu, né? Nossa, e parabéns pela iniciativa, Fábio, é muito legal isso. Imagina. É bacana ver pessoas, é bacana sentir as pessoas em volta, isso é muito bacana. Não, vale a pena resgatar, Bruno, um palitinho, que todas as lives estão arquivadas, estão no YouTube, no canal do YouTube do CAP, e se vocês quiserem, nossa, muita gente que a gente não vê há muito tempo apareceu contando histórias, umas coisas muito legais. Hoje eu estou assim, muito... E a gente está falando... Agradecer tá vocês falando, e estarem aqui, viu, Beto? A gente está falando do valor dessa live agora, vivência, mas ela, de fato, ela está registrando uma história que não estava registrada. Ah, sim. Sim, mais uma vez, é isso mesmo. Por mais que eu tenha fotografado minha vida inteira, literalmente, quando eu olho para trás e vejo as fotos antigas, são milhares de fotos nos arquivos, vocês sabem quais são as fotos que têm valor? A gente fotografa paisagem, a gente fotografa coisas maravilhosas, que a gente fala, fica de queixo caído. Mas sabe as fotos em que todos param para olhar, inclusive eu? São as fotos onde estão as pessoas, onde estão os amigos. Essas são as fotos que têm valor. Porque essas são as fotos que resgatam um pouco da emoção que a gente sentia. São essas fotos que trazem a única coisa de valor que a gente tem, que são essas conexões que a gente faz. Sabe, Corneto, tenho visto mais ao longo do último ano, mas fazia muito tempo eu não via. Beto, quanto tempo não te via, Sam? Dimitri, amigo de Facebook, entre aspas, então de vez em quando eu vejo ele indo para cá, para lá, nos negócios dele, ele fica reclamando que é ruim no Chile, lá em cima, de noite, tá bom, ok. Vem morar em São Paulo. A opção difícil que você fez mesmo, Dimitri, concordo. Lacrase, quanto tempo eu não te vejo. Nossa, a imagem que eu tinha a tua era aquela imagem. E é tão bom poder ver as pessoas. É tão bom. Muito bom. Assim, emocionante, Bruno. É emocionante mesmo. E é muito bom assim, a gente ver todo mundo participando. E participem. E divulguem. E mais do que tudo...
se inspirem nessas pessoas que estão falando, porque o que, que tem de comum em todas essas lives? São pessoas que fazem. São pessoas que buscam. São pessoas que não estão paradas esperando. Todas elas tomam iniciativa. E eu lembro que quando eu estava no clube, e eu comparava, quando começaram a aparecer as empresas de turismo, a gente comparava o clube com as empresas de turismo, porque chegavam alguns turistas e falavam, olha, existe uma diferença no clube. No clube é muito mais barato, mas aqui você tem que fazer as coisas. E o mundo está à sua frente. O mundo está à sua frente. Desculpa, falei demais. Pessoal, o encerramento aí um pouquinho cada um. Vamos embaralhar esse negócio. Sam, encerra o teu pensamento. E uma mensagem para as pessoas também. Confesso que para mim essa história da epidemia está um pouco diferente do que para a maioria das pessoas, porque eu estou trabalhando praticamente normalmente, né? Então o tempo está curto, na verdade. Então foi até um pouco difícil me organizar para conseguir participar hoje, mas valeu. Eu acho que foi bom rever os mortos-vivos aí. Foi bem divertido. Muito bem. Beto? Qual, o Lacaze ou eu? O outro é o Lacaze, você é o Beto. Cara, pô, muito legal encontrar vocês, mesmo que seja virtualmente, saudade de todos vocês, até do meu irmão, porque eu já faz muito tempo que eu já faz quase, desde a pandemia. Acho que a última pessoa, assim, de fora dos amigos que eu encontrei foi justamente a Samantha, que a gente foi escalar no México, e aí quando voltamos do México, pá, fechou tudo, e aí desde então, né, não vi mais minha família, não vi mais meus amigos, tô só de vez em quando, às vezes encontrando alguém do trabalho, que também lá no trabalho a coisa também tá meio, assim, muito home office, muito revezamento das equipes. Mas, cara, muito legal encontrar vocês. Eu espero que a gente consiga se encontrar, quem sabe lá no Gaviota, numa futura expedição aí. Eu acho que a ideia tá no ar, vamos aí. Eu tô dentro. Eu só peço que não se esqueçam de conseguir a autorização antes da gente chegar em Porto Alegre. É. Por que a gente deixa levar os Dorflex da vida para o São e para o Beto? Porque o grupo já não é muito novinho, né? Muito bem, legal. E também eu quero agradecer... eu queria só agradecer a Silvia por organizar isso, claro, e ao Cap, claro, por propiciar esse encontro nosso aí. A Silvia foi fundamental. Fundamental. A Silvia que... Né, é isso aí. A comadre. Beleza, valeu. Lacaze. Eu queria agradecer mesmo toda essa iniciativa dessas lives e poder participar dessa. Muito legal rever vocês. Faz quase 20 anos, 18 anos, fazendo as contas, que eu estou fora de São Paulo. Então, muito tempo que eu tô distante, não, do clube. E, embora segue aqui no meu coração E é muito legal lembrar de todas essas histórias e reviver isso aqui de longe, de onde eu estou. É isso aí. Dimitri. Eu queria reforçar algo que o Lacaze falou no começo, é como essas experiências a gente acaba carregando toda a vida com a gente e também acaba moldando a gente e dando um conjunto de habilidades que é muito importante profissionalmente e em outras relações. E eu acho que o montanhismo, o CAP e essas histórias têm uma importância, essas viagens, essas explorações têm uma importância na minha vida que é difícil até de botar em palavras. E ver vocês hoje aqui, eu preciso confessar que eu estava nervoso, porque... faz 15 anos que eu saí do Brasil e como vocês têm um papel muito importante na minha vida, para mim foi bastante importante ver vocês aqui de novo. Eu lembro do Fábio quando eu tinha 14 anos
ele me levando para o mau caminho da escalada. Eu ainda lembro perfeitamente disso. Então, eu acho que esse momento hoje, a gente está revendo tudo isso e botando, documentando essa história, é fantástico. Fábio. Que bacana. Que bonito. Nossa, estou emocionado e só tenho a agradecer vocês pelo reencontro, por resgatar essas histórias e eu só posso somar tudo que vocês disseram. É marcante. O que a gente fez foi bonito, foi difícil, foi perigoso e marcou as nossas histórias de vida de maneira indelével. Eu estou bastante emocionado por encontrar vocês e poder trocar essas histórias. E, de fato, Bruno, é muito legal fazer esse registro. São 4 meses que a gente faz essas lives e, felizmente, a diretoria do CAP nos apoiou, né, nessa iniciativa. A Bel, o Sérgio, enfim, o Silvio, todo mundo apoiando. E eu quero lembrar de novo que o Baixo, naquela época, falou: vocês têm que registrar. E eu escapou. E hoje, então, felizmente, a gente está conseguindo zerar aquela conta. E o Baixo estava indo beber com a gente lá em Puerto Montt, né? Pois ele estava lá, ele lembra, e vocês lembram disso. Aliás, acho que ele lembra que você ficou pendurado de cabeça para baixo, Dmitry, se eu não me engano. Sim. E a Silvia, maravilhosa, né? Que puta trabalho espetacular que ela está fazendo, produzindo essas lives. Eu só quero fazer um convite para vocês, Bruno, Beto Lacaze, Beto, Sam e Dmitry. Uma cerveja o mais rápido possível, para então aí sim a gente combinar qualquer escalada. Eu acho que vai rolar gaviota, mas a gente devia logo ir para a montanha. Eu acho que essa cerveja vai tem que ter uma condicionante, o gaviota. Um beijo para vocês, adorei mesmo. Gente, muito obrigado. Valeu, galera. Tchau, tchau. Abraço. Obrigado. Tchau. Valeu, abraço. Tchau, tchau. Até logo. Fábio, só uma coisa. Obrigado, patrocinadores. Obrigado, patrocinadores. Beijo, tchau.